Câmeras de segurança flagraram um homem furtando o aparelho de som de um carro que estava estacionado. Isso aconteceu aqui em Uberlândia. Nilson Brás trazendo as informações pra gente e ele conseguiu agir muito rápido, né, Nilson? Sim. Ô, Luciana, de acordo com a vizinhança, esse criminoso tem atuado bastante no bairro Martins. As imagens são da última sexta-feira, quando o crime aconteceu. O veículo estava estacionado na rua Eduardo Marques, no bairro Martins. Era por volta de meio-dia quando o criminoso conseguiu arrombar a porta do carro. Foi uma ação bem rápida, menos de 40 segundos. O bandido arrancou o toca-CD e também o cabo USB do carro. O dono do veículo acredita que o criminoso só não levou o automóvel também porque o volante estava preso com um cadeado. E parece que o homem flagrado cometendo o crime já é bem conhecido na região por ter ligações com outros furtos registrados no mesmo bairro, Luciana. Flagrante que foi enviado para a gente pelo WhatsApp do Cidade Alerta Minas. Você que acompanha o nosso programa, principalmente aqui em Uberlândia, preste atenção na ousadia. Volta o vídeo, por favor. Coloca a imagem desde o início. O momento em que ele se aproxima, ó, ele colocou a mão na porta, em cima, forçou. Uma, duas, três, na terceira puxadinha, braço para dentro, destravou a porta e aí entrou. Quem passasse pela rua ia achar que era o proprietário do veículo. Foi uma ação muito rápida, menos de 40 segundos. Ele só entrou, arrancou o toca-CD, arrancou o USB do carro, né, que eram dispositivos que estavam ali instalados. Não levou o veículo porque o motorista, muito esperto, sabendo que a bandidagem está agindo na região, fez o quê? Travou o volante do veículo com um cadeado. Ele passou uma corrente no volante, travou embaixo e tacou um cadeado. Que coisa, olha o que a população está tendo que fazer para impedir a ação da bandidagem. Esse foi o homem flagrado lá no bairro Martins, foi ele que arrombou o veículo. A população ali da região já mandou várias mensagens para a gente, estão desesperados, porque algumas pessoas já reconheceram ele como sendo o autor de outros crimes, outros pequenos delitos, furtos, aí invasões que foram registradas ali no bairro. Se você reconheceu, repasse as informações via 190 ou via 181 para a polícia. E se você também foi vítima, tem flagrante dessa ação, entre em contato com a nossa produção, manda sua mensagem para o WhatsApp do Cidade Alerta Minas, o número está na sua tela. 99882-9988.